Vamos chegar, pessoal. Pode sentar aqui para ficar mais à vontade. Então, bom dia. Desculpa um pouquinho o imprevisto, porque a gente estava segurando no último momento uma criança que está vindo aí. Na hora que ele chegar, ele faz parte da nossa, do nosso espetáculo. Então, é um prazer enorme estar aqui com vocês, apresentar o teatro do terceiro ano. Qual é o meu nome? Então, numa grande região, havia uma aldeia, aonde tinha esses moradores que moravam atrás das montanhas, que era muito, muito abençoada e cheia de sol. E esse sol aquecia os corações dessas pessoas que moravam lá. E lá tinha muitos trabalhadores, muitos e muitos trabalhadores. E esses trabalhadores, cada um tinha algo especial. E esse algo especial, esses trabalhadores chamaram toda a comunidade e resolveram apresentar. E tinha um que era muito especial e precisava de toda aquela força daquelas pessoas, daquela região, porque ele havia perdido uma pedra muito especial. Então resolveram fazer um grande esforço e trabalho, porque a colheita já estava sendo feita. E neste momento, todo mundo se reuniu e está aí a aldeia que nós vamos apresentar. Thank you.
Thank you.
Aí eu fui da outra rua pastoreada. Ao longe, a cidade seca, o projeto não animava, enquanto cada palmeira se encontrou com a pessoa. Que a gente deseja para vocês todo esse, essas palavras que